lost again, going back around. Dreaming all the time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they enlighten my near and far? Shouldn't they at all just tell me where you? Bem-vindos a mais um vlog aqui no Simplifique com Dani Brito, com muito amor feito pra vocês. Como vocês viram aí, já tô começando aqui no quarto, algo que eu não consegui terminar no vídeo anterior, porque estava de noite, eu queria mostrar a cama arrumadinha de dia, que fica mais bonito. Se bem, gente, que já está no fim da tarde, a luz tá caindo, então vou correr pra arrumar essa cama pra mostrar pra vocês, tá? Uma outra coisa muito importante, esses itens que eu vou usar na minha cama são da First Class. Deixar aqui mais uma vez pra vocês aparecendo o Instagram. E, gente, as minhas seguidoras têm 5% de desconto nessa loja, sendo que é só na First Class de Madureira, tá? A First Class tem várias espalhadas pelo Brasil, mas a minha parceria é somente com a franquia de Madureira, que é a franquia da minha amiga Claudinha, tá legal? Vou mostrar pra vocês, aproveitar que eu tô arrumando minha cama, e eu vou mostrar pra vocês o meu colchão. Compramos recentemente, super aprovo. E o que eu tenho de referência dele, gente, é isso aqui. O nome dele é Bambu Erval. Olha, pessoal, ele é um colchão maravilhoso. Tem pillow top. E ele não é mole demais, mas também não é duro. Gente, ele é perfeito. Gabriel comprou esse colchão na Magazine Luiza. Eu não lembro o valor, gente. Não lembro, sinceramente. Mas vocês pesquisando, vocês vão até ver o valor lá que tá atualmente. Compramos já tem uns meses e a gente tá super amando. Quando uma pessoa deita de um lado, o outro lado não afunda, ele é real. E ele comprou por pesquisas que ele fez na internet. Foi muito bem recomendado. Todo mundo na internet falando que ele é maravilhoso. Aí o Gabriel resolveu investir. E ele é desse daqui, ó. Imperatore Eco Bambu, dessa marca aqui, Erval. Olha, arte é tudo, Erval. Tá? Então eu quero super recomendar pra vocês, ele é muito bom. Ele é maravilhoso, é muito bom. E ele é super alto, tamanho casal, tá? Futuramente, pessoal, eu quero comprar uma saia pra cá. Lá na First Class mesmo vende. Esqueci de ver dessa vez. Mas ok, vou comprar uma saia. Quero uma saia que fique bem justinha. Eu não gosto daquela saia que fica, sabe, pra fora, não. Uma que fique justinha pro nosso quarto ficar cada vez mais lindo. Então esse aqui é o nosso colchão, tá? Quero recomendar ele pra vocês. Essas são as referências que eu tenho dele. Casal, Eco Bambu, Erval, Imperatore, tá bom? Então já deixa essa recomendação. Então, deixa essa recomendação principalmente pra quem vai casar. Eu sei que tem muitas noivinhas que me acompanham. Falando nisso, se você é noivinha 2021 ou 2022, coloca aqui pra mim. Ou você é noiva. Enfim, bota aqui pra mim uma hashtag no comentário. Eu sou noivinha Simplifique. Eu vou gostar muito de ver você por aqui. Então, eu vou colocar agora na cama isso aqui, que é um protetor de colchão impermeável. E esse protetor eu tinha pego no tamanho queen, porque meu colchão é enorme. E aí eu troquei, porque ficou grande. Vocês viram aí no vlog do ano novo, né? Então eu agora vou colocar o tamanho casal, que é o tamanho do colchão, que ele não pode ficar muito à vontade, como a colcha, que eu quero que tenha caimento. Então eu comprei esse daqui, tamanho casal. Essa colcha linda eu recebi da First Class, vocês viram aí no vlog anterior, né? Pra quem não assistiu, volta um vídeo aqui no canal, é o vlog anterior. Aí eu mostrei tudo em detalhes pra vocês. Coloquei aqui no meu travesseiro, os travesseiros também são da First Class. Coloquei o protetor de travesseiro impermeável. Isso protege, gente, é muito importante, sabe? Para a duração do nosso investimento. Porque os travesseiros e o colchão são um investimento, né? Então a gente tem que fazer durar. Então, gente, eu vou agora gravar arrumando essa cama aqui para vocês, tá bom? Antes de colocar na cama, deixa eu só compartilhar isso com vocês. Olha, ele é impermeável. Tem isso aqui, não faz barulho, ó. Não tem barulho de plástico, mas ele é impermeável. Se você tem criança, fez um xixizinho na cama, isso ele não deixa transferir pro colchão, entendeu? Que é mais fácil, mais difícil, quer dizer, de lavar o colchão e tudo mais. Aí você tira o seu protetor e você lava, tá?
tá bom? Dá pra lavar na máquina de lavar. E desse lado aqui, ó, é um tecidinho bem gostoso, por sinal, tá? Então eu vou colocar ele na cama. Aí depois eu vou colocar o meu lençol de elástico, que também é da First Class, que as minhas seguidoras me deram de presente uma vez no encontrinho, um rosa. E aí depois eu vou colocar essa colcha aqui, tá bom? Standing at the door, I'm on the way. A million things I guess that I should say. Olha, gente, ficou no tamanho certinho. Vou até mostrar do lado de cá. Tem alguns protetores de colchão que eles são tipo um zíper. Fecha na parte de baixo também, tá? Mas esse aqui é assim. Eu preferi assim, porque assim eu acho mais prático na hora de tirar, tá? E ele não corre, nada disso não. Então agora eu vou colocar o... como é que é o nome? Lençol de elástico e a colcha por fim. I waited for the moment to unfold. Nobody's gonna make me feel I'm going down. Oh, I'm doing alright, I'm doing okay. I stand up and take it as I go. I'm doing alright, I'm doing okay. Stronger than ever. Baby, it's not a shade of mine. Céu, eu tô muito encantada. Que colcha mais linda, vocês concordam? Eu não sou muito do estampado, agora que eu tô começando. Sempre gostei de estampas lisas, geométricas, mas assim, não é toda estampa que ainda me agrada, não, não mesmo. Mas essa daqui, que romântica, que linda, né? Nossa, tô encantada. Vocês gostaram? Achei ela muito linda, muito maravilhosa. Agora, gente, eu vou testar junto com vocês esse vaporizador aqui que eu escolhi lá na Multilaser. Ó, meus seguidores têm 20% de desconto usando o meu cupom DaniBrito20, tá? Lá na Multilaser. Vamos testar? Eu já coloquei água aqui. Ele vem com 3 pecinhas. Depois eu vou fazer os testes melhores e aí eu digo pra vocês o que, que eu achei, tá? Mas vamos lá, porque eu escolhi ele justamente pra passar roupa de cama já na cama, né? Que eu acho muito mais prático. Aí a gente aperta aqui pra ligar e pra desligar. Enche esse negocinho de água. Ó, a luzinha tá apagada. Ah, agora acendeu, viu? Relação ao outro, olha, tá vendo que o outro tem as marcas das dobras aqui assim? E eu não passei muito não, passei algumas vezes. Eu acho que vai, mas eu não posso já dar minha opinião porque eu tenho que fazer outros testes, né? Tem que ver direitinho como funciona. Mas eu vou passar aqui, tá? Tá vendo essa amassadinha aqui, ó? Eu tirei a pecinha que tava aqui na frente. E eu acho que você colocando bem próximo é que ele funciona melhor. Só o cabo que eu achei muito curto. Estão vendo aqui, ó, o amassado? Vou passar. Não sei se dá. Passei até aqui. Dali pra lá tá amassado. E o legal é que dá pra fazer assim também, né? Não passa só em pé. Eu achei bem interessante pra o que eu queria. Eu escolhi esse produto justamente por conta disso. Pra passar colcha. Até porque essa colcha não dá pra passar ferro nela direto. Então esse aparelhinho aqui a vapor ajuda bastante. Fora que higieniza, né? Isso aqui dá pra higienizar sofá, estofado, por causa do vapor. Eu tô gostando. Primeira impressão tá sendo legal. Só o fio que eu achei curto. A água acaba muito rápida.
porque o reservatório ele é pequeno, mas a função dele eu tô gostando, eu preciso de prática. Eu queria que no vídeo desse pra vocês verem bem a diferença. Tá vendo essa parte aqui que tá toda amassada, ó? Já essa parte aqui que eu passei tá lisinha, tá vendo, ó? Eu gostei do produto, gente, eu gostei. Pelo menos para o que eu queria. Tem essas desvantagens, né? Mas é só colocar uma extensão. E ele também precisa de uma tomada adaptadora, porque é grossa a tomada dele. Depois eu vou mostrar. Aqui tá bem mais lisinho. E eu não fiz muito esforço, só dei umas passadas. E aqui, ó, tá toda amassada. Tá vendo a diferença? Olha, num todo. Nossa, mas essa colcha é muito linda, né? Não sei vocês, mas eu amei. Então, gente, minhas considerações finais de teste. Gostei do produto, tá aprovado. Não sei se vocês vão gostar, se vocês vão achar prático, mas eu gostei. Principalmente porque, pra passar fronha, como vocês viram aí, ele passou. Não tá bonito porque os travesseiros que estão aqui dentro, eles são todos desengonçados. Mas se fosse um travesseiro bem cheio, essas fronhas iriam estar lindas. Olha, passou muito bem, não precisou de muito esforço, tá? E eu tive uma outra ideia, que eu achei que funcionou bem melhor. Uma fronha eu passei, só a fronha pura aqui em cima da cama. E a outra eu passei, ela já no travesseiro. Eu achei mais prático e melhor. Agora, gente, vamos falar. Fronha é mais fácil de passar no ferro, né? Na tábua, muito mais prático. Agora, lençol, Deus o livre. Eu não gosto de lençol amassado. Para isso, eu já não uso muito lençol para arrumar a cama. Eu gosto mais de colcha, que ela tem um caimento melhor, né? Você passa o vaporizador mais fácil, mais rápido. Agora, lençol, eu tenho dois lençóis que são bonitos, que são para decorar a cama também, além de da função de lençol. Mas passar lençol é um parto, né? Naquela própria, como é que se fala? Tábua de passar, é muito ruim. Ainda mais os lençóis que eu tenho são queen, aí fica horrível. Então esse aparelhinho vai me ajudar muito, principalmente para lençol. Porque fronha é muito mais fácil de passar na própria tábua, né? Então eu vou colocar essas capas rosas ali atrás. Ai, queria mostrar que ele é dupla face. Olha que gracinha, gente, o outro lado. Que fofo. Olha a estampa dele. A capa de travesseiro também é. Então fica uma graça, né? Aí eu vou colocar esses travesseiros aqui ali atrás, só pra encher mais a cama. Ah, esqueci de mostrar, ó. Eu uso esse Benjamin adaptador, porque ele é desse formato aqui, ó. São três pinos grossos. Então, se você não tem tomada assim, acho que é difícil ter tomada assim, né? Precisa de um adaptador, tá? Eu gostei muito. Eu só achei o cabo dele muito curto, como eu falei, e a água acaba rápido. Mas aí não tem jeito, né? Ah, e outra coisa, né? Que nem aquelas lojas de roupa que a gente vê o funcionário passando assim de longe, não. Tem que passar bem de pertinho, tá? Mas não agride o tecido, não. Quem queria saber se eu aprovei, ó. Aprovei, gostei muito. Vou testar mais vezes. Só foi a primeira vez, ainda não tem prática, né? Mas já gostei muito. Realmente é bom. E o vapor sai bastante, tá? Eu não precisei ficar passando milhões de vezes, não. E passa mesmo, ó. Sabe aquelas blusinhas tipo cetim, seda, que a gente quer desamassar, mas não pode passar ferro? Esse produto é maravilhoso. Tá aí quem me perguntou. Gostei, tá? Outra coisa que eu amei dessa marca que eu recebi foi o mop. Gente, que mop. Ele é levinho. Ele é todo de plástico, não enferruja. Muito bom, muito leve. A centrífuga dele é rápida, sabe? Centrífuga. Acho que eu falei errado, né? É rápido, é leve, móvel. Nossa, eu amei, gente. Amei de paixão. Tô muito apaixonada. Sempre falei pra vocês, né? Comprem mop da marca Flash Limp, que é muito bom, que é a melhor. Mas vou dizer uma coisa pra vocês. Tudo que eu falo aqui, gente, é a real. Eu não sou paga pra ficar inventando coisa, não. Não é porque é recebido que eu vou ficar aumentando. Não mesmo. Eu não tenho esse compromisso com marca. Marca me mandou o produto? Ok, muito obrigada de coração. Mas eu falo a verdade, tá?
Então, esses produtos que eu recebo aí, tudo que eu tô falando pra vocês, se eu falar que gostei, é porque eu gostei mesmo. Jamais eu vou falar alguma coisa pra vocês comprarem depois. Esse é o meu nome, né, gente? Que tá em jogo. Então, quando eu não gosto, eu falo. Mas eu realmente gostei do aspirador robô. Gostei muito desse daqui. Tem umas coisinhas a melhorar, né? Como eu falei, tem algumas críticas. Mas o mop, que isso? Só tem um problema esse mop. Ele é um pouquinho caro. Porque hoje em dia os mops estão muito baratinhos, né? E esse, ele é mais de 100 reais lá na Multilaser, 100 e pouco. Mas aí tem um desconto de 20%, então já dá um desconto legal. E eu acho que a Multilaser dá desconto também para quem paga no boleto, tem mais desconto. Então eu acho, gente, que vale a pena. Ele é 100 e pouco, não me lembro quanto agora. Só correr lá no site para ver. Vou deixar o site aqui na descrição para vocês, tá? Então aquele mop, gente, mesmo ele sendo 100 e alguma coisa, e a gente encontrando mop hoje em dia por 70 reais, 60 reais, eu compraria. Porque aquele mop é maravilhoso, é muito bom. Eu achei ele fácil de passar na centrífuga, não sei se é porque o meu antigo tava enferrujado, eu tava com tanta dor de cabeça, mas assim, maravilhoso. Agora, gente, eu vou fazer o quê? Vou colocar esses travesseiros ali atrás, vou aspirar o chão com meu aspirador vertical normal antigo. E vou também passar o mop aqui. Ah, deixa eu até indicar um produtinho pra vocês, que eu tô amando, amando demais esse aqui. Olha, meninas, eu não sei se eu já indiquei ele aqui no canal. No Instagram eu tenho certeza que eu já indiquei, já passei pro pessoal. É, eu acho que o nome da marca é essa aqui, Pura Magia, não tenho certeza. Ele é tipo um koala, é um super concentrado aromatizante. Você usa umas gotinhas e ele já dá um maior cheirão. E olha isso. Eu uso sempre, já tá até quase acabando. E o que eu quero indicar mesmo pra vocês é o Pura Magia na fragrância Marine. Nossa, gente, é surreal. Muito delicioso, muito. Por favor, testem se vocês encontrarem. Esse aqui eu encontrei no Mercado Mundial da Freguesia, que eu costumo fazer compra lá, e também no Prenunic. Eu se encontrei no Mundial. Custa em torno de 10 reais, tá? Mas pesquisem se vocês acharem, comprem. Pura Magia Marine é muito delicioso. Tá, então vou aspirar o chão, vou limpar o chão com esse verde aqui, ó, que eu gosto muito, vocês sabem, né? Para limpeza é o que há. Power Fusion, limão bicarbonato. Tem o de laranja que também é a mesma coisa. Aí eu jogo umas gotinhas dele no chão, passo o mop com água pura, depois enxago. Aí eu jogo umas gotinhas direto no chão desse produtinho aqui e passo o mop. E assim, fica um cheiro maravilhoso, tá? Então deixa de falação e bora lá. Lost again, going back around, dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they enlighten my near and far? Shouldn't they at all just tell me where you are? Send a prayer if I'm out of luck. Send a little love and I'll make it back. Send me a letter and a bottle of wine, telling me I will be fine. Baby, away.
esqueci de explicar pra vocês. Eu falei que a nossa televisão nova, que a gente recebeu da Multilaser, eu iria botar no quarto. Vou colocar aqui, ó. Vamos retirar essa prateleira e a gente vai prendê-la na parede. Sendo que a gente ainda não colocou, por quê? Eu já até comprei o negócio, o suporte pra prender, que vocês viram aí na Casa e Vídeo, né? Mas ela precisa de tomada, ó. De tomada só aqui embaixo, ali em cima não tem tomada. Então, o que a gente vai fazer? Quando eu for ali na freguesia, que tiver acesso à loja de material de construção, eu vou comprar outro negocinho desse, que eu não sei o nome, acho que é espelho, né? Não tenho certeza, pra tomada. E aí, o Gabriel aqui, a gente já tem fio. O Gabriel sabe mexer com essa coisa de elétrica, nem tudo, né? Mas isso ele sabe fazer. Aí, a gente vai puxar um fio daqui, aí o fio vai vir aqui, ó, acompanhando certinho, vai vir pra lá. Eu vou comprar aqueles negocinhos de prender o fio na parede, e vamos colocar uma tomada ali atrás de onde vai ficar a televisão. Eu não vou me desfazer da minha penteadeira, vai continuar aqui. O que vai sair só essa prateleira. E vamos colocar a televisão ali, tá? Pra quem tem dúvida aí, eu falei que ia botar no quarto e vocês não viram. Ela vai ficar ali, pra gente poder assistir deitado. Gente, vocês viram aí? Ai! Agora eu tenho esse tapete maravilhoso aqui no quarto. Eu mostrei ele no vídeo anterior. Pra quem não viu, vou deixar o Instagram aqui de novo. Vocês precisam conhecer o Instagram, gente, da Simone Casa e Decor. O Instagram dela tem cada tapete incrível. São tapetes e jogos americanos. Mas tem muito tapete lindo. Vou deixar até passando um videozinho aqui rolando. Tem muitos tapetes do estilo que eu gosto, que é geométrico, sabe? Preto, branco, cinza, tem pra todo tipo de gosto. E eu escolhi esse daqui, algodão cru, ela me mandou. E eu fiquei assim muito feliz mesmo. Porque eu acho que super deu um toque aqui no nosso quarto, né? Ficou muito aconchegante, era o que tava faltando. Olha, um tapetinho, uma cama romântica. E aí eu decidi, pra compor com isso tudo, trazer o puff rosa lá da Mansão Móveis pra cá, pro meu quarto. Não ficou uma graça? E aquele que tava aqui, que era um cinza, vou deixar lá na sala. Eu vou revezando, né, gente? Eu amei muito esse puff. E combinou com a minha penteadeira minimalista, bem pequenininha. Pra quem não viu, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link dessa penteadeira. Eu fiz ela DIY, não é uma penteadeira que eu comprei pronta. É uma prateleira, eu mandei fazer um vidro, comprei o espelho. Tem tudo nesse vídeo sobre essa penteadeira, tá, gente? Ai, tô muito feliz com esse quarto super aconchegante. A minha cabeceira também é lá da mansão. E esse guarda-roupa, eu sei que vocês vão perguntar. Toda vez que ele aparece, todo mundo pergunta. Ele é lindão, né, gente? Sempre gostei de guarda-roupa branco, mas quando eu cheguei nesse apartamento aqui, eu me apaixonei por ele. Ele eu não comprei. Ele é do proprietário do apartamento. Nosso apartamento é alugado e aí ele já veio no aluguel. Então eu nem sei de onde é. Sensação de limpeza é tão bom, né? Tão gostoso. Eu gosto muito de gravar esse vídeo também pra incentivar vocês a fazerem na casinha de vocês, sabe? Com o que a gente tem. Hoje, graças a Deus, eu tô cheia de coisinha nova. Tem essa colcha, tem os tapetes, o puff, os travesseiros. Mas mesmo quando não tem, quem me acompanha aqui sabe. Eu uso o que eu tenho e vou mudando as composições, vou usando o outro lado, porque muitas vezes tem dupla face, né? Mas o importante, o mais importante de tudo, é estar com o quarto arrumadinho, limpinho, cheiroso, fica muito aconchegante, mas conforto e saúde para nossa família, né, pessoal? Então quero muito incentivar vocês a também fazerem isso. Se você fizer uma caminha posta bem bonita, tiver um quarto bem bonitinho, tira uma foto, posta lá nos stories e me marca, tá bom? E se você assistiu esse vídeo até o finalzinho, comenta aqui pra mim, quarto limpinho, eu vou saber que você viu até o final, vou te agradecer muito por isso, tá? Eu peço que, se você gostou, não esquece de deixar o like. Um grande beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!